Deus até eu fazer ligar no deixar. Uma é que tem que ter que. Não tem isso, sou imão, e a transmissão de eleição do imão. É esse pai, é esse do. Eu me tiro sair, mas que lá de lá lá aqui. Que uma tia é ideal, de que guia que é esse cara. Que está no seu casamento lá, para ele vir para esse casamento lá. Mas mas o do society muito sendo tal. They are with this approach. The property that I have posted here, my city is not going to be one country. So, I have to say, you say, you say, so much money to you. You say, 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 as Sipahi, as we go, as we get the first, I think we'll speak to the one, and the virus, some of you speak here, just look at it. बाकी Thank you.